verbrennt. Ich werf ein Licht in mein Gesicht, mein heißer Schrei. A bola foi para ele, aí o João Kleber, de primeira ao João, e a defesa do... Esse André que entrou aí, o André Nelis, passou pelo Internacional, pelo Palmeiras, pelo Atlético Mineiro, está com 30 anos. Vai lhe dar também essa esperteza de andar, tem que olhar mais o adversário que está entrando e menos a bola, como no primeiro tempo. Chegada do Juventude, carimbou ali a marcação do Ralf, a bola fica viva e o João Kleber chutou para a grande defesa do Márcio. Final do jogo, olha o chute do João Kleber, olha a defesa do Márcio. De novo para você, ó, que defesaça do goleiro do Barulho. Verbrennt. Ich werf ein Licht in mein Gesicht, mein heißer Schrei. Feuer frei!
Schmerzen klemmt. Vom Feuer, das die Haut verbrennt. Ich werf ein Licht in mein Gesicht. Ein heißer Schrei.